É uma satisfação enorme chegar em Teresina, como cheguei recentemente, e ser acolhido por essas pessoas maravilhosas como Humberto, Bruno Farias e vários artistas. E é isso aí, o projeto é bacana, vocês têm que realmente abraçar essa causa e que, como diria o Pajeú, pessoal, valeu poeta. E Rogaciano Leite disse assim: senhores críticos, deixai-me passar sem pejo, que um trovador sertanejo vem seu pinho dedilhar. Eu sou da terra onde as almas são todas de cantadores. Eu sou do Pajeú das flores, eu tenho razão de cantar. E falando em saudade, eu disse: deixei brecha nas telhas só pra ver se a saudade passava em uma delas. Na meiguiça eu travei minhas janelas, colocando ferrolhos no meu ser. Foi perdido eu quereis fazer que a saudade retire as tramelas do meu peito passadas bem singelas, pra saber como está o meu viver. E se queres saber como é que eu estou na saudade que restou, os abraços e beijos com emoção. Então resta você vir me abraçar, como alguém faz depois de regressar, devolvendo o amor ao coração. A saudade que sinto é um cupim que devora por dentro me roendo, que começa do teto e vai descendo e depois chegando ao fim. Sem ter pena a saudade faz assim, ao miolo do peito corroendo e as paredes do meu corpo tremendo, vendo a hora cair dentro de mim. Bota escoras pra ver se ela não cai, bem de um lado o outro também vai. Desta vez através da solidão, a lembrança atrevida só atrai, e a saudade balança tudo e sai, procurando um fio do coração. Eu nunca fui astronauta, nem sequer conheço a NASA, mas a saudade devia possui um par de asa, pra meu coração voar toda vez que ele chorar, sentindo falta de casa. Valeu, poetas, grande abraço, é isso aí, vamos abraçar o mundo. É dessa forma. Viva a poesia nordestina. É isso aí, um abraço.